Patrícia ajustou o banco olhou o motor todos os detalhes possíveis parece que finalmente achou o carro que procura para ir ao trabalho em Goiânia e Aparecida o modelo popular 2017 custa 55 mil reais eu olhei aqui eu gostei desse né Estou pensando em fechar com o vendedor ali já Patrícia se soma aos compradores que contribuem para que Goiás seja o estado com mais venda de seminovos no país segundo a ponta Federação Nacional das Associações dos Revendedores de Veículos Automotores Seminovos e Usados. O estado de Goiás é muito mais diverso, tem uma indústria pujante, tem um comércio efetivamente um comércio muito positivo, a indústria de serviços é muito boa, tá? E ainda tem o agro a reforçar. Então esses são os pontos que a gente tem que considerar de destaques. Do crescimento do estado de Goiás versus o resto do país. O Cláudio tem lojas de veículos seminovos e usados. Está nesse mercado há mais de 20 anos e explica por que o setor se tornou tão expressivo. As pessoas querem adquirir um veículo, um bom veículo, tá? mas não querem gastar muito. Querem trabalhar um veículo e o melhor veículo para ficar dentro do orçamento. Então, quando você analisa o zero quilômetro, que tem uma desvaloração muito grande, versus o seminovo hoje as pessoas optam pelos Para Você tem uma ideia? A cada 100 veículos que é comercializado no Brasil, 80%, né, 80 deles são seminovas. De acordo com a Fenalto, 2.045 veículos, aproximadamente, são vendidos em Goiás todos os meses. Um crescimento de cerca de 15% se comparar com o mesmo período do ano passado. Nessa rede de lojas, que são cinco, são vendidos aproximadamente 80 veículos mensalmente. Apesar da grande procura pelos modelos SUVs, os populares, com valores entre 50 a 80 mil reais, continuam sendo os líderes desse segmento dos seminovos. E segundo o Cláudio, esses últimos meses do ano são os melhores de vendas. A gente está vendendo mais, bem mais do que o ano passado e esse é um setor que está evoluindo muito. Veja que é um bom momento para quem quer comprar, quer trocar o seu veículo. A expectativa de crescimento de vendas em todo o país é alta até o fim de dezembro. A gente espera que a gente feche em torno de 15 milhões ou muito próximo de 15 milhões de veículos comercializados seminovos no Brasil. Isso é muito importante porque, se a gente atingir a marca de 15 milhões, a gente iguala a melhor marca de todos os tempos de comércio de veículos, que foi 15 milhões 161 mil veículos comercializados em 2021, um ano que vinha de Pós pandemia, pós uma retração. Paulo Henrique, que também tem uma loja de carros usados e seminovos no segmento popular e também caminhonetes, está animado com o mercado. O mercado de seminovos em Goiânia, principalmente, está aquecido e a demanda do final do ano é sempre muito boa. Então chega aí o 13 terceiro, o pessoal organiza um dinheirinho no final do no decorrer do ano para trocar de carro, adquirir o seu seminovo ou passar para um veículo mais novo. Ele também comenta um outro dado interessante, agora sobre os veículos de luxo usados e seminovos. Goiás é o oitavo no ranking nacional. Carros que são o sonho de muita gente e que uma minoria pode comprar zero. Esse veículo vem para o mercado que existe uma procura alta, uma demanda alta para ter esse veículo, mesmo que seja uma segunda mão com um valor um pouco menor, mas a procura bem torna uma oportunidade bem interessante.